do Remo! A tua torcida te carregou no colo e te levantou, João Vitor, de cabeça! O Remo tenta o gol para levar para as penalidades. Gabriel Lima levantou na grande área, João Vitor! Gol! O Remo vira o jogo! Na direção do Edgar. Edgar achou Gabriel Lima. Gabriel Lima achou João Vitor. Preparou, tocou, chegou pro gol. Gol! Para cima do Ayrton. Abriu espaço pro Gabriel. Tentou de colocada, não deu. João Vitor emendou. Defesa do Emerson Gabriel. Para fora!